Saca, vocês estão ouvindo o DaniCast. Saca só, o podcast que mais cresce em Nova York. Alguém aí viu uns ladrões que estavam a fim de perder uma briga? Ah, é uma ótima ideia de negócio. Aluguel de carro de fuga. De um aplicativo de carro. Tem uma ambulância aqui perto. Eu vou te deixar lá. Valeu mesmo. Muito obrigado. Tamo quase lá. Ótimo dia, Spider-Man. Pronto. Vai ficar tudo bem. Você é incrível, Spider-Man. Obrigado. Cara, que bom que você veio. E eu cheguei bem na hora. Vai andando, Gargan. Pode vir o próximo. Próximo? Eu achei que a gente ia ser babá só do Scorpion hoje. Martin Lee? Miles? Miles. Tá tudo bem. Eu vou ficar bem. Tá meio cedo pra fogos. A gente tem que ir. Cuidem da segurança dos prisioneiros! Vou pela esquerda! Cuida do navio! Informação! Mandou não se alongar. Sua cabeça vai dar um belo troféu. Nossa, essas lâminas são afiadas. Vocês são novos na cidade? Oi, eu sou Spider-Man. Só pra avisar, esses caras são encrencas. É bom deixar eles na prisão, viu? Sai do nosso caminho! Isso não é da sua conta! Beleza, acho que dá pra pular as boas-vindas.
Vocês são uma ninhada do Vulture? Tá. Aí. É, eles não estão pra brincadeira. Parecem desesperados pra pegar o Scorpion ou o Lee. Os dois, se eles forem soltos de novo. Foco, Spider-Man. A sua presença é uma surpresa, mas irrelevante. Ah, mano, quem são vocês? De onde é que eles vieram? Eu admito que pelo menos eles sabem o que querem. Somos muitos, mas lutamos unidos. Como é que tá aí? Sabe aquele lance da Hydra? De surgir mais cabeças? Tá assim! Eles estão ferrados! O baixinho é meu! Baixinho? É melhor tá falando do outro Spider-Man! Porque eu sou um centímetro mais alto que ele! Pelo menos! Por que não disseram que a balsa ia transferir o Lee? Isso não importa agora. Vamos focar em acabar com esses caras. Sejam lá quem forem. Agora. A gente tem que soltar o navio. Vamos no gato, vem!
Mayday! O povo lá dentro vai se afogar! Eu vou ficar tentando tirar essas coisas! O rei Arthur tirou a espada tão fácil! Deixa comigo! Tem mais gente lá dentro! Deixa que eu ajudo ela! Spider-Man, você tem que vir aqui pra cima! Assim que eu ajudar todo mundo! Você tá bem aí? Tô tentando sair, procurando civis no caminho. A coisa tá feia. O que aconteceu lá? Aqueles guardas estão seguros? Alô? Ai, sem sinal. Melhor ir logo. Tá cada vez pior. Te tiro daí! Anda! Aguenta aí! Eu vou achar outro jeito! Acesso elétrico. Parece promissor. Tomara que o Pete esteja de olho no Scorpion. Esse pessoal não faz ideia de quem tá soltando. Tô! Eu juro! Ai, a energia reserva tem que tá aqui. Da hora! A água tá subindo. Não dá pra voltar por onde eu entrei. A corrente elétrica é forte aqui. Até eu tô sentindo. Não posso deixar chegar no guarda. Toda essa eletricidade vai acabar gritando ele. O que aconteceu? Você fez o quê? Você tem que ficar longe da água, tá? Valeu, Spider-Frank. Mas eu te salvei. É mesmo. Não pode ser. Não. Isso não é real. Nós achamos o Scorpion. Super-herói? Ouça um som, cara, que nunca resiste.
Quem vocês são, mas mexeram com a cidade errada. Você não vai fugir. E acham que eu sou bobo. Spider-Man, achei que não podia piorar, mas o East River tá em chamas. Eita, tá legal. Eu já tô a caminho. A gente vê o Scorpion depois. Tem logo! Tem! Não dá a partida! Eu ajudo! Segurem alguma coisa! Nenhum!
aqui, pessoal! Vou ajudar! Me solta! Pra eu parar aquela hélice! Não dá pra parar a hélice com esses caras me atacando! Pegamos ele! Quantas vezes eu vou ter que repetir? O Lee vai ficar comigo! Sabe o que tirou de mim? Não! Spider-Man, solta ele! Menos os socorristas já chegaram. A polícia tá procurando, mas nem sinal deles. Como é que tá por aí? Cheio de destroços. Quem são esses caras? Não sei quem são, mas eles usam tecnologia da pesada. É, e agora além disso, estão com o Scorpion e o Lee. Ei, seja lá o que estão planejando, não vai rolar. Não vamos deixar. Pete, quando eu vi o Lee no navio, meus poderes, eles... Acha que a energia dele combinou com a sua? Sei lá, cara. Mas isso parece instável. Não sei de onde vem esse seu choque azul, mas salvou o dia. Aí. A gente vai pôr o Lee no lugar dele. Prometo. Não me deixe no vácuo. Tô tentando curtir minha fossa. Nem a pau. Bora lá. Só você mesmo.
Ei, Miles. Estava me acostumando a ouvir sua mensagem de voz. Te mandei uma localização. Quer ver? Oi, tio Aaron. E foi? Tá ocupado pra visitar a família? Não, te ligo daqui a pouco. Tô sentindo que aquela não é uma transação honesta. A casa caiu. Aquele abraço. Oi, tio. Foi mal, tá osso. Que foi? Tá ocupado pra visitar a família? Não. Eu só quis te deixar à vontade agora que você saiu. Não precisa. E a gente tem umas coisas pra resolver. Ah, é? Até logo, garoto. Vai lá ver ele. Resolve isso, Miles. Aí depois eu vejo quem pegou o Lee e o Scorpion. Eu acho que tem gente planejando coisa grande. PlayStation.